Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta, Captain Slab aqui no canal do Aki. Mais prazer vocês comigo. E galera, eu esqueci de salvar no episódio anterior, então a gente fez um rollback de um episódio aqui. Vamos lá, deixa eu fazer as mesmas ações aqui, né, que nós já tínhamos feito. Então, vamos lá de novo, galera. Primeiro, uma bounty, 5 anos, eu quero uma bounty de 20 milhões. Poderia fazer de 30? Poderia fazer de 30. Vamos de 20 milhões mesmo, qualquer coisa, depois a gente faz alguma coisa diferente. Bounty. Pronto, feito. Right away, comprar a minha própria balde com a minha subsidiária. Então compra tudo aí que der. Pum, pronto, ok. Comprou tudo que dá. Ficou faltando alguns milhões ali, 12 milhões mais ou menos ainda. Tá de boa. E agora, né, de novo, subsidiária. Né? Vamos fazer ela aqui. Amarelinho. Agora eu não lembro qual que a gente usou, galera. Acho que foi essa aqui, né? Ok. E essa aqui seria o nome. Confesso que eu fui olhar o nome que eu tinha usado, galera. Nós usamos Electro Waka. Pronto, tô feliz com isso. Nós colocamos aqui 25 milhões. Vamos fazer a subsidiária. E aqui nós tínhamos contratado a mulher, né? Vamos achar ela aqui de novo, galera. Era uma mulher bem OP, inclusive. Esse cara aqui não é ruim, não. Cadê? É você, definitivamente você. Ok, contrata ela aí, CEO. Perfeito, perfeito, subsidiária criada. Back Ward Integrity. Galera, isso aqui, eu acho que eu não expliquei no último episódio. Isso aqui significa o seguinte: quando você faz uma subsidiária e você coloca ela pra produzir alguma coisa, ela pode focar em produzir somente aquela coisa que você falou, ou você pode falar pra ela o seguinte: olha, subsidiária, além de produzir essa coisa que você tá focada, né, vamos supor, você produz computadores, você também pode produzir todos os materiais que você utiliza para fazer seus computadores. Por exemplo, os produtos eletrônicos, aço, coisas desse tipo. Então, eu te libero produzir isso desde que você esteja voltando na cadeia de produção, certo? O Backward Integration é exatamente isso, então por isso que eu vou deixar aqui. Eu não quero que ela venda tecnologia, pelo amor de Deus, não. Não expandir em retail, produção tudo bem. Nas outras coisas aqui, praticamente não, tá, galera? Eu quero que ela seja unicamente uma subsidiária manufaturadora, tá? Então isso aqui tá ok. Escopo de produção, vamos habilitar tudo e vamos ir habilitando um por um aqui. Então, Communication Device, que é a especialidade dela. Computer, com certeza. Electronic Products. Tem mais uma coisa, né? Home Appliances, que são eletrodomésticos. E eu vou querer... fotografia, acho que já tem um cara, né? Acho que já tem um cara em fotografia, não é bom. Um cara que eu quero dizer assim. Já tem competidores na fotografia, então melhor não. Talvez relógios. Relógios é uma boa ideia. Deixa essas coisas aí ativas. Eu acho que mudou um pouquinho, mas whatever. Isso aqui tá de boa. Isso aqui eu não preciso mudar nada. Nunca vendi abaixo do preço de custo. Isso tá tranquilo. Better supplies de qualquer firma ou das firmas que fazem parte do grupo, né? Isso aqui é extremamente importante. Preferi fazer ordens de warehouse do que qualquer outra coisa. E isso aqui, internal sales sempre aberto. 20 budget, R&D projects e advertise. Você não vai precisar fazer advertise, porque quem vai gastar dinheiro com advertise serei eu. Então isso aqui tá ok. Nova shares não. Comprar outras companhias, beleza. Fechar companhias que não estão dando grana, não. Porque pode ser que você não esteja dando dinheiro e tudo bem. Eu posso injetar dinheiro em você. E liquidar firmas quando a companhia estiver sem dinheiro. Também não. Não venda nada, por favor. Perfeito. Deixa eu só dar uma olhada aqui se... eu tenho que mexer em alguma coisa desse cara. Até onde eu me lembro, galera, eu não preciso, tá? For all parents e the warehouse. Ok, aqueles caras ali estão tranquilos. Então pronto, galera, fizemos o que a gente tinha que fazer, né? E agora eu quero setar a primeira fábrica desse cara. Where is the factory? Okay. Vamos com uma fábrica média aqui. Eventualmente a gente pode aumentar. Mas vamos com uma fábrica média aqui de novo. Eu acho que a gente estava construindo exatamente nessa região, não era, galera? Eu acho que era. Então, constrói aqui e vamos setar a fábrica. Vamos setar a fábrica para não electronics, home appliance, air conditioner. Seta a fábrica para isso e você toma conta disso aí. Isso aí tá ótimo, tá bom? Então, perfeito. Ok. Então, ela tá setada. Salvo engano, essas coisas aqui nós estávamos transferindo exatamente para elas, né? Então, vamos transferir a empresa para a Eletroaca. Toma, é seu. Vamos transferir isso aqui para a Eletroaca. Transfer firm, Eletroac, toma, é seu. E vamos transferir isso aqui também para Eletroac. Transfer firm, Eletroac,
Tá, eles estão sem dinheiro agora. Falta 9 milhões. Vou ter que injetar um dinheirinho lá. Vamos fazer isso rapidinho aqui. Initial actions. Você. Eu quero captar injection. Vamos injetar aí 3 milhões. Acho que isso tá ok. Então agora isso aqui a gente transfere pra Eletroaca também, tá? Pum, pronto, ok. Então a Eletroaca ela já ficou bem mais parruda aqui, eu diria, né? E agora eu tenho que ajeitar essas coisas aqui, galera. Vamos ver aqui. Mobile phone, né? A gente tem um input aqui. Eu não estava fazendo relabeling nada, né? Agora eu vou precisar do relabeling. Então, esse input... Vamos arrumar isso aqui rapidinho, galera. Aqui eu preciso do relabeling. Aí você vai vir pra cá, tá? Então isso aqui tá desativado. Eu acho que esse advertise ele vai ter que mudar de lugar. Ele vai ter que vir pra cá. Certo? Não. Na real, não. Aqui é outro relabeling. Aqui é outro private labeling. É porque tem esse input que vai vir pro private labeling, que vai vir pra cá. Então advertise aqui. Advertise assim, na verdade. Pronto. Agora isso aqui tá ok. Compra aqui. Faz o rerótulo aqui. Estoca aqui. Vende aqui. Mas o advertise tá aqui também. Perfeito. Aqui, compra aqui. Faz o rerotulamento aqui. Coloca no estoque aqui. Advertise tá aqui e aqui. Então isso aqui tá perfeito. É exatamente isso aqui que a gente precisa. Deixa eu ver aqui na outra coisa. Se a gente não tá comprando coisas parecidas também. Aparentemente tá de boa. Essa TV aqui, galera, eu vou diminuindo mais o valor dela, tá? Porque eu realmente quero desfazer do meu estoque de TV. A TV simplesmente não tá saindo. E talvez eu faça até o clearing ali, alguma coisa assim. Nós realmente precisamos vender isso aí de alguma forma, tá bom? Então, beleza, galera, as coisas aconteceram. Acabou que eu praticamente não precisava pegar a grana, né? Praticamente não precisava pegar a grana. Deixa eu injetar uma grana aqui que eu sei que vai precisar, né? Eventualmente vai precisar. E com essa grana que eu tenho? Com essa grana que eu tenho, na verdade, não vou fazer nada. Eu acho que isso aqui tá de boa. Um segundinho, galera. Galera, eu tô achando meio zoado o negócio, porque... Eu tô dando uma olhada aqui. Nessa cidade, minha competição de... Isso aqui tem alguma coisa muito errada, né? Isso aqui tava assim mesmo? Minhas próprias empresas... Eu quero olhar aqui... cadê? O front office dos seguros, por favor. Então vamos lá. Então tá aqui. Ah, tudo bem. Então aqui que tá explicado. Então aqui... Eu estou perdendo market share, tô perdendo feio. Vamos do outro lado. E aqui... Nós... Estamos ganhando, tá? Então, basicamente, aqui eu ganho por muito. Aqui eu não ganho por muito. Deixa eu até olhar uma coisa. Marketing. Isso aqui tá ok. Isso aqui tá ok. Perfeito. Então, aqui acaba que eu não ganho por muito. Tá bom. A maior parte do market share que a gente tá perdendo, então, é nessa região. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou abrir outro office aqui, galera. Agora, pra nossa empresa, eu quero criar um... Eu sei que tá mudando as coisas aqui, galera, mas assim... Ah, seria muito difícil refazer tudo igualzinho, tá? Seria extremamente difícil. Deixa eu achar um lugar aqui que é, tipo, insano de traffic index. Eu já volto com vocês um segundo. Ok, galera, achei um lugar aqui de 75, tá vendo? Então eu vou abrir esse front office aqui também, perfeito? Isso aqui é justamente pra ganhar, né, market share dessa empresa aqui que a gente tá perdendo bastante nesse lugar. O marketing, vamos fazer a ligação aqui, primeiramente, na nossa própria empresa. Vamos colocar o máximo de grana aqui que a gente puder. E eu também vou fazer outro linkzinho aqui, local, que é aqui. Vou colocar aqui um pouquinho de grana, perfeito? Treinamento, por favor, no máximo, ok? Então temos um front office a mais aí, e isso está ok. Deixa eu desabilitar essas coisas aqui. Vamos voltar aqui para Funk. É aqui que nosso head office, né? Certo? Ok, perfeito. E agora eu vou despausar aqui um pouquinho, só para essa empresa entender o que ela está comprando, né? O que ela tem que conectar e tudo mais. E eu deixei a parte do treinamento, toda essa outra parte assim mais burocrática nas mãos dela, e isso está ok, na minha opinião. Vamos deixar as coisas aí acontecerem. Deixa eu fazer uma coisinha aqui. Salvo engano. Eu posso... Deixa eu colocar 12 milhões na sua mão, tá? E right away, o que eu vou fazer aqui é o seguinte, galera. Vou nas bond markets aqui de novo, tá? E com essa empresa aqui, eu vou comprar o restante dessa bond. Eu não quero que ninguém compre essas coisas aqui, basicamente, tá? Então compra aí, sobrou 1 milhão e qualquer coisa. Por mim tá de boa.
Waka, poderia ter pago sua balta? Poderia, mas assim tá de boa também. É, basicamente, a grana que eu estou pagando de juros, ela tá indo, na verdade, pra mão da minha seguradora. Então, a gente tá fazendo grana do mesmo jeito. É, a gente simplesmente aumentou a quantidade de dinheiro que a gente faz. É engraçado, né? Eu emito dívida e eu acabo aumentando meu faturamento com a dívida. Então, what? Certo? Ok? Vamos ver aqui. Por favor, ative os negócios. Por que raios de motivo você não tá ativando? Por que raios de motivo você não tá conectando os negócios? Why? Você continua fazendo isso aqui. Opa, isso aqui tem que ser no grupo. Isso aqui tem que ser no grupo, senão eu não consigo comprar, tá? Bem importante, ainda bem que eu vi isso. O input aqui, onde está? Tá dessa empresa, perfeito então. Compra dela aí, tranquilo. E eu não tenho que conectar mais nada, né? Aparentemente não, perfeito, ok. E aí? Isso aqui vai funcionar quanto? Tá no, na auto-linkagem aqui, por favor, linka e só vai. Certo os negócios aí? Come on, man. Por que raio de... Ah. Pera. Tem uma coisa aqui. Tem uma coisa que eu fiz errado. Você pode procurar suppliers de qualquer firma, qualquer empresa. Qualquer firma. Porque senão isso aquilo ali não vai funcionar mesmo. Agora, pra vender no retail, você nem vai trabalhar com retail, isso não faz diferença, mas isso aqui você pode procurar em qualquer empresa, inclusive no importando. Então pronto, agora sim, né? Agora tá correto isso aqui, perfeito. Então agora a gente pode trabalhar aqui com ar-condicionado, galera, que era um produto que a gente não tinha ainda, né? Então aqui nesse input nós vamos comprar o ar-condicionado nosso amiguinho, tá? Vou deixar chegar aqui. Chegou o ar-condicionado e agora nós já estamos vendendo ar-condicionado. Perfeito. Era exatamente isso que a gente precisava. E agora esse ar-condicionado aqui, eu vou colocar um preço um pouquinho maior, né? A gente tá pagando meio caro nele. Então, vou colocar o preço aqui um pouquinho maior e espero que já já a gente tenha clientes. De fato, a gente já tem. E os clientes estão fazendo uma remarcação aqui de 80%. Uau! Então, eu posso remarcar bem mais aqui. 50% ainda. Uau! Uau! No meu branding ajuda demais, né, galera? 41 de branding ajuda demais. Pronto. Acho que isso aqui tá justo. Deixa esses caras remarcando isso aí. Como é que tá a remarcação desses caras? Remarcação pequena. Por algum motivo... Eu fiz alguma caquinha? Deixa eu olhar. Por que que você não está comprando da gente? Quero entender. Não, em teoria, você deveria estar comprando da gente. Não faz sentido. Você tá comprando direto daqui? Espero que não. Espero que aqui só tenha eu de cliente. De fato, só tem eu. Então, beleza, né? Aquilo ali tá movimentando grana pra eles. Isso aqui tá movimentando grana. Deixa eu clicar aqui só pra ver se a empresa tá dando prejuízo ou não. Perfeito, perfeito. E aqui, galera, advertising tá no máximo. Aqui a gente tá usando nossa própria mídia, certo? Então, beleza. Então, isso aqui tá correto. Isso aqui, o branding já tá em 56. Cara, muito insano, né? Muito insano. E o supply aqui não é o suficiente. Que coisa, né? Mas eventualmente eu acho que vai ser. Qualquer coisa a gente tem que aumentar a quantidade que nós estamos produzindo aqui de alguma forma, né? Esse cara não tá ajeitando o training dele. Isso me preocupa um pouquinho. Confesso que me preocupa um pouquinho. Ele tá com supply alto, demanda baixa. E aqui? Supply baixo, demanda alta. Aqui ele deveria ajustar, né? O treinamento. Ajustei, pô. Tá zoando. Perfeito, vamos pausar aqui, vamos ver o que que tá rolando, galera. Eu não reparei no nosso faturamento se ele aumentou. Nós estamos fazendo grana aqui com esse cara, beleza, já tem ali mais 6 milhões. Deixa eu vir aqui na Bald Market. Tá bom, você comprou toda a Bald, está ótimo. E em particular agora, nós podemos fazer mais alguns stock changes aqui. Vamos na Tricubic, eu quero comprar com você, tá? Algumas públicas aqui mesmo e boa. Você tem mais Tricubic, não é? Exato. Posso comprar isso aqui? Vou comprar um pouco menos. Tá? Comprar um pouco menos aqui de ações. Só pra render uma grana aqui pra gente, né, galera? Querendo ou não, são dividendos. Ok? Vamos deixar a coisa rolar um pouquinho. Deixar as coisas acontecerem. Isso aqui diminui muito o meu custo, né? Muito, muito, muito o meu custo mesmo. Cara, coloca treinamento nisso aí. Tá zoando, pô. Você vai perder esses caras. Não faça isso, por favor. Perfeito. Então, as coisas estão rodando aqui. Eu adoraria... colocar um pouco mais aqui. Galera, a gente vai ter que abrir algumas lojas. Eu vou mostrar pra vocês do que eu tô falando. O que que tá rolando aqui? Beleza, vídeo stream e tal. Maravilhoso isso. Vamos lá, galera. Vamos continuar aqui. Vou deixar passar um pouquinho mais rápido, porque eu quero que vire o ano, né?
vou juntar uma grana até lá. Enquanto isso, eu vou ficar de olho nas ações desse cara, né? Na outra campanha, esse cara aqui, ele foi perdendo market share, né? Ele foi perdendo bastante grana. Vamos ver se isso vai continuar acontecendo. Dependendo do que continuar acontecendo, nós vamos começar a comprar nosso oponente aqui, né? Infinite Play. Inclusive, tá com um office a mais do que eu. Deveria abrir outro. E agora foi o video storage. Perfeito. Galera, vamos dar uma passada aqui de novo? Minhas próprias firmas, empresa, eu quero front office, tá? Porque eu quero saber onde nós estamos perdendo. Competição, nós estamos perdendo aqui? Não, aqui na verdade a gente ganha de lavada. Aqui nós estamos perdendo em Lamb's Grove, mas salvo engano já tem dois offices aqui. Aqui nós estamos ganhando, tá? Então o problema é de fato Lamb's Grove. Cara, quantos front office aquele cara tem? Vamos dar uma olhada? A gente consegue descobrir isso também, galera. É só clicar aqui, ó. Ela é Infinite Play, salvo engano. Vamos olhar nas empresas. Tem aqui 5 offices. Um em Funk, um em Lamb's Grove, 2 em Lamb's Grove, 2 em Funk e 1 em Brennas. Ok. Então, ele tá querendo ganhar ali, né? Na parte operacional em Funk. Porque aqui ele perde bem pesado, né? Aqui ele perde bem pesado. Mas... cadê? Galera, nem sei. Cara, a gente tá ganhando muito dinheiro. Muito dinheiro agora. Parece que ficou melhor do que antes. Aqui tem uma mansão à venda. Aqui tá de boa por enquanto. Não tô vendo os front offices daquele cara, não. Não aqui. Tá, já que eu tô cego, vamos fazer do jeito correto, né, galera? Vamos de novo aqui. Infinite Play. Empresas. Front offices. Deixa eu ver onde você tá em Funk. Ah, tá aqui do meu lado, na real. Tá aqui do meu lado. Tem uma aqui e tem um Insurance Headquarter aqui, que não conta exatamente como um front office. Esse Traffic Index aqui não é dos melhores, né? Eu acho que não é. Tá perdendo grana aqui. Ok. Então, por enquanto tá de boa, galera. Por enquanto tá de boa. A gente tá no dia 11. Deixa eu passar, aumentar um pouquinho a velocidade aqui. Vamos ver quanto que a gente tá arrecadando aqui. Financial Actions. Uma bela grana. Uma bela grana. Tem 6 milhões ali. A gente acabou de gastar 6 milhões, né? Comprando ações. Tá de boa. Deixa o mês virar aqui. E daí nós vamos pro nosso próximo investimento. Eu acho que vocês já sabem o que é o nosso próximo investimento, né? Eu já tinha comentado. Ok. Dia 1º de janeiro. Fizemos 14 milhões. Tá ótimo. Vamos olhar aqui nas nossas corporações. Por enquanto, esse cara aqui tá perdendo grana. Tá vendo? Tá em 2.800. Só que a nossa varejista, ela tá ganhando um belo dinheiro. Certo? Eu quero descobrir o seguinte. De qual cidade que a nossa varejista ganha mais dinheiro? Vamos dar uma olhada. Certo, galera. Nesse gráfico aqui, dá pra ver, né, rapidamente aqui, que o lugar que a nossa varejista ganha mais dinheiro é aqui em Lamb's Grove. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou lá pra Lamb's Grove. E primeiro deixa eu injetar uma grana aqui neles. Eu quero injetar uma grana. Você tem 5 milhões, uau. Decente. Vou injetar aí mais 5 milhões em você. Pronto, eu acho que isso é o suficiente. Eu acho, tá, galera? E o que que a gente vai fazer aqui? Nós vamos criar uma... pera, cliquei errado. Na varejista, por favor. Uma retail store, tá? E salvo engano, electronic, certo? Communication Device, Electronic Products, Home Appliance e Photography Products. Eu acho que é exatamente isso aqui que a gente precisa abrir, exatamente essa loja, né? Isso aqui dá um bônus especial de demanda e tudo mais. É um negócio bem caro de se abrir, vou até olhar aqui. 15 milhões no geral, né? Até mais do que isso. Se eu for abrir aqui, por exemplo, 16 milhões. É, não, então a gente vai precisar injetar uma grana a mais aqui neles. Vamos aqui na Financial Actions de novo. Vou injetar aqui... e já tá mais 8 milhões, que é quando a gente pega de volta. Só pra gente ter a liberdade de construir essa retail store em qualquer lugar, né? Deixa eu arrumar um lugar, um belo lugar aqui pra gente, galera. Eu já volto com vocês um segundinho. Galera, faltou um pouquinho de grana, tá? Então o que que eu vou fazer? Lá vai eu de novo, né? Vou fazer mais um baldezinho aqui de 10 milhões, 5 anos, que tá ok. 3.85, tá de boa. Tá, mas faz 10 milhões aí. E vamos injetar 10 milhões. Cadê? Em você... cadê? Aqui, Capital Injection. Injetar aqui mais 10 milhões, por favor. É, nem precisava disso tudo. Na verdade, vou injetar menos. 5 milhões é o suficiente. Perfeito, ok. Vamos voltar pra cá.
Lamb's Grove, e eu vou mostrar pra vocês onde eu quero construir a nossa loja. Bem aqui, ó. Tem 66. Eu não achei Traffic Index melhor. Talvez tenha, galera, tá? Talvez tenha. Só que eu não vou ficar tanto no min-max aqui, não. Procurar cada cantinho. Pra mim, 66 já tá ótimo, tá? Então, perfeito. Deixa esse cara aí e ele vai decidir o que, que ele vai vender aí. Tá bom, galera? Eu tenho uma grana ainda. Mas, por enquanto, eu não vou usar ela. Na verdade, o que eu vou fazer é colocar essa grana aqui na minha corporação. E com ela, né? Com nossa corporação, de novo, né? Eu vou ali comprar as bounds. Essa bound aqui de 3 mil e lá vai bordoada. Compra tudo aí e tá ótimo. Pronto. Ainda sobrei com aqui 1 milhão, né? Vou deixar as coisas acontecerem. E vamos ficar de olho, na verdade. Corporação, quero ver você. Eu quero ver empresas, retail. Eu quero vir pra cá. Vamos ver o que você vai colocar aqui. Ele já colocou a TV, né? Ele tá comprando nossa TV ali e revendendo aqui. Tá ótimo, perfeito. Não tem problema. Tá comprando da gente, tá vendo? Maravilhoso, vai acabar com o nosso estoque lá. Eu estou feliz com isso. E vamos acompanhando aqui o que ele vai colocando. Lembrando que ele pode colocar eletrodoméstico e outras coiseiras aqui pra ser vendido, tá, galera? Que a gente tá produzindo ar-condicionado, eletrodoméstico e também communication device, certo? Communication device, electronic products, home appliances e o que mais? E photographic products. Photographic products. Ele não consegue vender computadores aqui, por exemplo, né? Isso é importante saber. Uma das coisas que eu quero olhar aqui também, só pra eu relembrar, você, o seu escopo. É, eu coloquei computadores, perfeito. Eventualmente eu quero começar a fabricar algumas printers e coisas desse tipo, que eu acho que dá uma grana, tá, galera? Realmente acho que dá uma grana. Cara, o supply aqui realmente tá mais baixo do que a demanda. Interessantíssimo isso. E deixa eu olhar aqui. Incrivelmente, a galera não tá comprando isso aqui, né? A minha própria subsidiária não tá comprando essas coisas. Não acho que vale a pena vender essas coisas. Interessante. Já a televisão, ela tá comprando tudo, né? É, a televisão aqui agora, ela tá comprando e tá diminuindo aqui meu estoque, inclusive. Perfeito. Deixa as coisas acontecendo aí. Legal. Perfeito. Ok. 20 milhões de lucro, hein, galera? Aumentamos substancialmente nosso lucro no mercado que tava em contração, né? Agora que começou a expansão do mercado aqui. O que, que eu poderia fazer? Eu poderia contratar... Eu poderia colocar mais alguns RDs aqui para começar a vender no comércio eletrônico. No início, a minha ideia, inclusive, era essa. Que eu não tivesse uma varejista, mas que eu conseguisse vender no comércio eletrônico, tá, galera? Qual que é o meu problema? Eu não consigo... setar bons preços no comércio eletrônico geralmente, e geralmente eu atrapalho meus varejistas e eu ganho menos dinheiro do que quando eu tenho o meu varejista, minha subsidiária varejista, assim, galera. Então, por conta disso, tá, que eu não estou habilitando comércio eletrônico. Eu aceito qualquer dica. Se você tem uma dica aí para como funciona o comércio eletrônico, o que eu poderia fazer e tal, eu aceito. E quer saber, talvez eu sete dois RDs aqui, sim, para o comércio eletrônico, e vocês vão me ajudar. Teve alguém que tinha comentado comigo: Waka, por que, que você não coloca empresa de telecomunicação, né? Empresa de internet, por que, que você não faz isso? Se você aumentar a quantidade de internet, aí você pode começar a vender online, porque várias pessoas vão estar online e tudo mais. Concordo plenamente, mas eu já tinha dado uma olhada aqui, tá? E eu já tinha visto que já tem muita empresa de internet, galera. Tipo, já tem muita, muita, muita empresa de internet. Cara, a gente passou no market share aqui finalmente, né? Legal, 50 e 49. Eles estão com mais dois offices. De repente a gente tem que abrir mais dois offices aí. Lado bom, provavelmente eles estão perdendo dinheiro. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, na verdade, agora, né, a coisa mudou. Na verdade, eles estão ganhando dinheiro agora. Interessantíssimo, tá? Interessantíssimo. Eu quero eventualmente ir comprando essa empresa aqui. Eventualmente, mas se ela começar a subir demais o valor de mercado de novo, ao invés de comprar ela, eu vou abrir um banco, né? Eu já comentei pra vocês, nós não temos banco de alguma forma aqui, né? Por algum motivo o jogo não gerou um banco dessa vez. Eu quero dizer assim, não abriu nenhuma empresa que tá gerando banco. Então, dado essa situação, cara, compra aí. Compra aí, cara. Não cai na besteira de não comprar, não. O que que tá rolando aqui? Tá, backpack subiu aqui, né? Interessante. Então, no lugar dessa backpack aqui, a gente vai começar a vender alguma outra coisa. O que que rolou?
Insurance, ok. Deixa eu colocar lá, toma 1 milhão aí, insurance, sorry. E vamos voltar aqui pra backpack, vamos solucionar o problema dela. Linka... Tem várias coisas aqui que nós podemos vender na real, né? Opa, tem Elegant Watch. Elegant Watch, não tem ninguém trabalhando com Elegant Watch, isso é interessante. Vamos disponibilizar? Tem ninguém trabalhando, galera? Eu acho que vale a pena. Pega Elegant Watch aí. Eventualmente, quem sabe, né? Na hora que acabar nosso estoque aqui de backpacks, a gente ainda tem um belo estoque. E nós temos muita gente comprando da gente, então... Eventualmente, quando acabar, nós vamos começar a montar aqui um estoquezinho de Elegant Watch. Perfeito, galera. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou encerrar esse episódio, tá? Eu sei... Nós meio que fizemos as mesmas coisas do episódio anterior, mas infelizmente o Aka esqueceu de gravar as coisas, né? E o lado bom aqui, quer dizer, não tão bom pra gente na real, a coisa diferente que aconteceu é que a Infinite Play, ela começou a disparar, né, o preço das ações dela, o que me preocupa, porque provavelmente ela tá ganhando a competição de mercado. Não, ainda não tá. Interessante. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu tô com 31 de customer waiting. Quanto será que eles têm, hein? Será que eu consigo ver isso? Ah, eles têm 12. Tá bom. Então, talvez abrir mais alguns head offices, não, front offices, perdão, não seja assim uma ideia tão ruim, tá, galera? De repente a gente faz isso. Vou encerrar, mas por ter vocês comigo, aquele abração do Aka. E espero vê-los em breve. Tchau, tchau.